Foi lançado hoje o programa Poste Legal, que estabelece regras para que empresas elétricas e de serviços de TV e internet, por assinatura, compartilhem o mesmo equipamento. É, Roberto, a portaria que viabiliza a medida foi assinada pelos Ministérios de Minas e Energia e das Comunicações. Você já viu esse emaranhado de fios num poste? Esta é uma cena tão comum que a resposta é sim, né? Mas olha só, apesar de fazer parte da paisagem em muitos locais, essa desorganização toda nos postes não é correta nem legal. Os postes recebem fiações de energia elétrica, telefonia, TV por assinatura e internet. Uma empresa sai, outra entra e os fios vão se acumulando ali, como a gente vê aqui. Organizar esse quebra-cabeças é um desafio que os Ministérios de Minas e Energia e das Comunicações trabalham para resolver. Daí surgiu o programa que vai regularizar o compartilhamento dos postes, mapeando e organizando cada instalação. Tudo para oferecer segurança à população e melhorar o impacto visual urbano. Chega de fios e cabos soltos no meio dos postes. Estamos falando de mais segurança para as pessoas que caminham nas ruas. Estamos falando de melhores paisagens nos centros urbanos. É redução de custos para os consumidores de energia e para os usuários de telecomunicações. As novas regras de ocupação dos postes, onde empresas de eletricidade e de telecomunicações vão compartilhar os mesmos cabos, vai facilitar a expansão da conectividade em zonas mais povoadas, como favelas e periferias. Muitos moradores desses lugares não conseguem contratar serviços online por falta de espaço. Ou seja, o programa Poste Legal vai garantir a inclusão digital, uma das prioridades do governo federal. Um dos principais objetivos dessa política pública é justamente criar um ambiente, criar as condições para que a gente consiga avançar com a conectividade, avançar com a inclusão digital para essas regiões onde é muito caro chegar a essa infraestrutura, porque são lugares que não são economicamente viáveis. As empresas de energia elétrica também saem ganhando com o sistema. Elas serão pagas pelo uso dos postes e caberá à Anatel e à ANEEL o controle e a fiscalização do compartilhamento. Nós caminhamos no sentido de resolver o presente, mas principalmente sinalizamos para um futuro melhor, um futuro mais seguro para a operação das distribuidoras de energia, para as operadoras de telecomunicações e para a sociedade e a população de uma forma geral.